Alô amigos, aqui é o Diego. Aqui é o Gabriel. Dia 10 de maio estaremos no Rancho Sorgato em Caçador. E contamos com a presença de todos vocês. Até lá! Quando estou nos seus braços, o mundo pode acabar. Só filé, essa mulherada é de primeira. Fico até segunda-feira, bebo até ficar tonto. Toca essa fone! Vou cair numa gandaia atrás de um rabo de saia de hoje. Sexta-feira é só folia, bebo até